calcinha vai aparecer. E aí, meus amores, seguinte, galera, hoje vai rolar uma competição de embaixadinha, só que diferenciada, vocês vão ver aí durante o vídeo, mas no final vai ter prenda pro time perdedor, e quem vai pagar essa prenda comigo é ela, uma Dani! Galera, é o seguinte, ui, adorei. Galera, é o seguinte, os meninos vão jogar e vão ver quem vai ganhar, mas quem perder vai rolar um paredão. E esse paredão? Finalmente vamos nos vingar, né? Chega, só a gente que sofre, vamos fazer sofrer também. Já vai na hora, agora os meninos vão sofrer na nossa mão e eu quero saber o que mais vai acontecer. Fala pra mim. Pra saber mais, nós vamos chamar a nossa cheerleader, Samira Close. Uhul! Tinha que ter alguém, né, gente? Sem alguém, não fica engraçado. E aí? O que é que vai rolar hoje nesse futebol? Gente, vocês sabem que eu não entendo nada de futebol. Vai passar um carro aqui atropelar todo mundo agora. Falar pra vocês que eu não entendo nada de futebol e hoje eu vou só torcer. Porque é capaz de chutar o chão e não chutar a bola. Não só tá? Torcer, mas você também vai dificultar. Tem uns objetos ali que vai ser usado e você vai colocando pra galera. Objetos usados? Eu vou usar os objetos. Ah! Eu já adorei! Objetos é comigo. Enfim, bora começar então? Preparadas? Todo mundo preparado? Se bora. Então bora dividir esses times e começar essa competição. Bora. 2-1. 2-1. 2-1. Eu, Anreda, Alemão e Morato. Primeiro vamos ver quem faz mais embaixadinha, a dupla, tá? Então vamos somar aqui dos dois. Quem vai começar? Eles. Eles, então vem. Eles o quê? Não, mas vamos disputar essa porra para o par. Para aí, então. Eu fiz mais baixadinho que vocês tudo, então você começa. Par. É justo. Que justo. Lógico que é, Fê. Vai, par. Acabou. O Rito vai começar aqui, ele é o menino deste temido, capitão. Vai lá. Olha aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. É o número mais ou menos, eu prefiro acima de 20. Embaixadinhas acima de 20. Quatro pontinhos. A primeira dupla fez 22 pontos. Vamos ver a próxima agora. Agora vai ele. O rei da meia branca. 1, 2, 3, 4, 5. Ai, pelo amor de Deus! Quase quebrou a câmera, essa câmera caiu. Ia ter que jogar muito Free Fire pra pagar. Sem pressão nenhuma, vai morar. Perde não, Morato. Vai, Morato. Vai, Morato. Tá fácil demais, então, pra dificultar um pouquinho. Agora eles vão ter que fazer embaixadinha com isso aqui, ó. Uma mini bolinha. E aí, será? É bolinha de cachorro? Bolinha de cachorro. Pexi, então vambora, vai. Já era. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Barbarizou, arrasou. Agradecer a Deus, a paz evangélica. E agora ela vem ele. Alemão passando frio, vem de meia. De meia nesse solzão, ele tá igual eu, digo. Fechou, tá nas tuas mãos, Morato, vai lá. 22, hein? 1, 2, 3, 4. É, porque é muito fácil, eu não quero. Não dá. Teve a chance de ganhar. Fácil. Não dava fácil. Agora, mais um objeto estranho aí pra uma embaixadinha. Meia. Eu acho que é mais tranquilo que a bolinha, não é não? O que vocês acham? Acho que é mais fácil que a bolinha. É mais fácil, né? Mais tranquilo. Então quem? É a dupla aqui perdeu, começa. 1, 2, 3, 4.
4 valeu? Não, acho que não. 3. Acho que valeu. Como você não bateu na meia, meia caiu? Não, acho que valeu, valeu. Valeu, cara. Valeu os 4? É, quando encostou, valeu. É do mesmo time, né? Não. Tá bonzinho, que é isso? Lembrando que no final vai ser duas facadas, viu? Brincadeira. Vamos lá, vamos ver o talento do menino Morato. 1, 2. O talento foi só de principiante. Realmente. Acho que 6. 7, bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Galera, e agora bora ver com isso aqui, ó. Durex, fita. Bora ver. Vambora. Tá com medo da 2. 3. Tá bom. 3. 4 sem baixadinha. Acontece, três, né, galera? Vamos dar humildade. 4, tá bom. Tá ótimo. Tá ótimo. Tá bem gostado. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Meu Deus! 12. É que o Morato ele só funciona com objetos exóticos. Vamos lá. 1, 2. 3, acabou. Que rápido. É. That's what she said. Vai lá, Caiseira. Mostra. Tá ótimo. Obrigada pela participação. Pode ir pra casa. Obrigado pela participação. É muito difícil. Agora tá 2-1. Caramba, caiu o dedo da bendita. Agora tá 2-1. Próximo objeto, então, um balde, galera. Eu nunca vi embaixadinha com balde na minha vida. Será que pode na cabeça ou embaixadinha só no pé? Os cabeçais daí é traumatizante. Meu Deus. Então vai, qual vai ser a dupla corajosa? Anreda, deixa o Anreda aqui, ele é o cara das estratégias. Qual vai ser a sua estratégia de fazer embaixadinha com balde? Fica batendo assim, ó. Você espera, não pode falar. Não, é duas aqui. Ah, tá. Por que você tá apontando isso na minha cara? Eu tô ficando com medo, cara. Duas ou uma rara? Você fala. Ah, pra eu falar? Então vamos lá, o engajamento é o seguinte. Anreda já começou a analisar as possibilidades. Tirou o balde, ele é muito inteligente. Tirou 2 baldes, cara. De 1 balde ele conseguiu fazer 2 baldes. Cara. Esse viu? Menino promete. É, promete, promete. E tá solteiro. Tá solteiro? Tá solteiro. Não, ele gosta de mulher, será? Quebrar, vai dar na minha. Não, não tem, eu bati aqui. Você não gosta de mulher? Não, não tem, mas... que ela vai pro ar pra trás. Posso ter tudo que ela quiser. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ganhou, ganhou. Ela aprende, vai pra cá, pra lá, pra cá, pra cá, pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Foi, a gente não precisa de um. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O mae wa mou shindeiru. Nani? Homofobia explícita aqui na Rezo, galera. Que isso? Eu tô completamente desestabilizado emocionalmente. Puxou tudo quase na minha cara. Eu que pedi pra eles contar. São 2, 3, 4, 5, 6. Boa, irmão! Passou de 3, cara. É, é o novo recorde do alemão. Galera. Tem que fazer bom. Acho que foi, acabou. 3, 4, 5, 6, 7, 8. A Rezo, não tem mais o que inventar, vamos chutar uma boa. E a não, da câmera. Não, não volta não, pô. Eu não tô tô conversando do meu lado. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Boa! 12, 12. Ah, é um beijinho com a bolsa. 2, 3. Eu vi ele com os dentes no chão agora. Comendo o asfalto. 3 de 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nossa! Nossa! Contou, você não pega o tanto. Duas. Cuidado, hein? 2. Boa, boa. Que merda, hein? Cadê o casal? Cadê? Acabou já? Acabou. Tem a latinha lá, ó. Agora a dupla perdedora vai pro paredão. Né não, Dani? Paredão. Bora lá então. Então, galera, tá lá Morato e Alemão no paredão. Mas o que, que é paredão? Tem aqui a bola linda. Dani vai dar de bicuda e vai acertar eles dois que estão ali no paredão chorando, desesperados.
Tão lindinhos. É. Tem algo a declarar, Madara? É, eu sinto muito, a produção me obrigou a chutar vocês. Mentira! Pode crer, pode crer. É verdade. E vamos perder o pulmão agora. Vai lá. Vai! Eu quero ir! Bota mais perto que eu sou mil. Aê! Vai lá. Eu chutei de longe, hein, minha defesa. Pode ir? Vai, Ingrid. Papoca! Que isso? Que louco! Olha, Samira agora, Samira. Ela vai de novo? Vai. Vai, tô chutando pela Samira agora. Pronto, vai lá, porque se eu chutar o mesmo. Ai, ok, você quer conserto o quê? O alemão ainda não ganhou bolada. Nossa! Não, parei. Pera, último. Chuta, vai. Cuidado, Ingrid. Ô, Matheus, é muito. Foi, já foi 5 vezes, já, tio. Vai. Do it! This is your last chance. Então, esse foi o vídeo, galera. Não esquece de deixar o likezão, de se inscrever no canal e comentar bastante aqui quais os próximos desafios, que vai ter muito conteúdo aqui no canal da Red, tá bom? E aí, gostaram, galera? Adorei! Eu amei, galera! Eu achei incrível! Ok, então, um beijo, até a próxima! Tchau, fui!